E hoje eu vou iniciar o programa com o médico dermatologista Dr. Felipe Fornari. Boa tarde, Dr. Felipe. Boa tarde, Maíta. Seja muito bem-vindo. É um prazer estar aqui novamente. Faz, faz, faz... muito Nossa, tempo que você não grava você com o Não, não, sim. Fiquei imprudente, <laughs> fiquei um pouco mais longe, mas agora a gente vai gravar bastante. Não, maravilha. Vamos falar um pouquinho, Dr. Felipe. Essa época do ano agora, que a gente está pegando aí, né? Essa chegadinha do inverno. Isso daí, o que, que acontece com os nossos cabelos, com, as nossa, com a nossa pele? Fala um pouquinho pra gente nessa época do ano nesse sentido. É, é uma doideira, né? Porque nesse esse pouco frio que a gente tem, é. esse pouco clima seco que vem acontecendo, é, tem pessoas que têm a pele muito sensível, né? Pele, cabelo. E aí, o que, que acaba acontecendo? Né? Com o frio a gente transpira menos. Automaticamente a, no, a nossa pele diminui a hidratação e a camada externa das nossas células também elas encolhem, então a hidratação natural que nós teríamos ela fica mais de, abaixo do que deveria ser, então automaticamente essa pele mais seca ela pode ficar avermelhada, pode começar a coçar e aí a pele quebra, é uma crema, quebra, quebradura que a gente não consegue identificar olho nu, chega, algumas chega situações descamam descama, né? e aí acaba ocorrendo as dermatites, então que são inflamações alérgicas e aí se você não não trata não usa Medicações corretas, pode ser que espalhe ainda mais. Isso aí confunde muito também com uma espécie de alergia. Olha né? só. Então, nessa época do ano também aumenta muito os quadros respiratórios. Então, quem tem esses problemas de dermatite, é, no, no inverno é, é, agrava um pouquinho mais, agrava. complica um pouquinho mais? Agrava. E aí é uma série de fatores, né principalmente. Na verdade, é, é, é normal nós sentirmos uma certa coceira no corpo? No, é, no, no inverno? Sim, por, devido Exa... a essa situação, que a pele fica mais encolhida, diminui a hidratação e a pele faz essas micro quebraduras e acaba dando aquela piniqueirinha. E pessoas com a pele mais sensível fica mais avermelhada, com um prurido mais intenso. E aí acomete que nessa época do ano a gente vai pegar o nosso paletó, que faz um ano que está esquecido dentro do armário. E aí acumula fungo, bolor, protozoário, É que você coloca na pele, porque a poeira, as pessoas, algumas têm a reação alérgica, pinica mais ainda cobertor então que é o ideal já dando uma diquinha aí sim vai usar cobertor blusa e um... vai usar vai e usar, vai usar. É. lava antes então deixa uns dois dias antes e deixa num local bem arejado para circular o ar que isso aí já vai diminuir bem outro fator importante nessa época do ano as pessoas o que, que elas querem fazer Tomar um banho mais demorado. Mais quentinho também. E mais né? quente. Tem gente a hora que você chega lá no, no banheiro, tá aquela fumaceira, tá aquela não fuma... consegue. Você está nem... numa sauna, né? Nossa sério, isso aí é terrível, tanto para nossa pele quanto para o nosso cabelo. Né? Porque a água por si só já resseca mais ainda a pele. A água quente. E tem aquelas pessoas que pegam aquela, expo, aquela bucha vegetal e esfrega Nossa, aí acabou. Aí vai ressecar, vai ter problema de pele. Então, ideal. A bucha não é ideal não. ser usada. Você tem que usar a bucha eu com cotovelo. Eu não consigo tomar banho sem bucha. Não, Maíta, eu já te ensinei uma vez. Já me ensinou uma vez, mas é pelo menos nos pés. É, tá bom, tirar o cascão, tá bom, vai no pé. Mas o ideal é que não use, que não bucha, use bucha, seja um banho mais rápido e a temperatura morna para fria, lógico. Tiver é muito frio, mais né? Frio, morninho ali, um pouquinho quente, mas nada de água pelando, porque senão e não ficar muito tempo no banheiro. Não, não demora, demora rápido, no um banheiro tempo, rápido, Não tem necessidade né? de ficar muito tempo. Daí a desculpa das mulheres, ah, tem que lavar o cabelo, demora. Não, mas fecha. Então não não fica no, com a água ligada, faz a massagem, faz a sua Aplicação no cabelo e depois. E uma você coisa enchar. que você falou em relação à roupa, né? Você vai lá usar aquele casaco que está lá, há quanto tempo. E olha quantas coisas isso pode desencadear, né? Uma Montes. alergia respiratória, é, e a pele. Então, realmente, já sabe que vai usar? Adianta só você tirar do guarda-roupa e colocar ele no sol, doutor Felipe. O correto é lavar mesmo. Se você tiver a oportunidade de lavar, seria melhor, porque daí a gente tira mais o bolor, o fungo, a poeira. Mas se não tem essas condições ideal você deixar uns dois três dias no ar num ambiente que varie já que vai tirar poeira no sol para você depois colocar a roupa ou cobertor que for uma coisa que as pessoas também é, evitam né, não fazem muito no, no inverno é beber muita água né isso faz diferença com né? certeza e aí o que elas querem beber, chocolate quente, né, refrigerante, então as pessoas acabam esquecendo e aí um outro fator de ressecamento mais ainda da pele. Ou seja, vai, vai juntando tudo. É tudo uma engrenagem, né? Mas é. então você não tem a hidratação externa, que é o passo hidratante, o clima seco, o frio, já vai ressecando e se você não faz a hidratação aí... interna, aí acaba prejudicando ainda mais. Então, para melhorar tudo isso, o que, que a gente tem que fazer? Tomar bastante água, não podemos esquecer, leva uma garrafinha. No meu consultório, cada paciente que eu atendo, eu vou lá, tomo um copinho de água e eu acredito que em todos os locais as pessoas podem fazer, escritório, dando aula. E aí você fazer uma rotina de hidratação da pele, é, acelerar mais esse banho seu ou manter certo. o que você já faz. Né? Não, não é porque está frio que eu vou ficar mais tempo no banho quente. Você se enxuga, coloca uma coberta. É, hidratação. A roupa de frio. Hoje em dia a gente agora. tem um leque muito grande, muito grande de hidratantes. Então a gente tem o um creme hidratante, a loção, a gente tem óleos de banho, a gente tem o um óleo que a gente pode passar. Então, assim, só não hidrata a pele quem não, quem quer. não quer. E tem para todos os gostos também. Aquela que quer ficar com a pele mais molhadinha, aquela que tem o hidratante mais sequinho. Então... Olha, uma pergunta agora, tá? Hum. Quando você vai passar um hidratante no banho, se você mistura ele um pouco na água, ele dissolve. Mais fácil e você consegue é, passar mais com mais facilidade. É, isso muda alguma coisa na hora da hidratação? Isso tira a vamos por assim a eficácia do hidratante? Não, não, nenhuma, né? Não. Potencializa. Olha só, bom, é, bom saber disso. Né? E hoje também tem sabonetes hidratantes que vão te ajudar. Aquela pele que a gente fala que é dermatite, é dermatite atópica, né? nessa época do ano, então elas ficam mais exacerbadas. Então, o ideal é você também usar um, um sabonete, que apesar que a gente sabe que é químico, mas um sabonete hidratante. Na verdade, eu achei que fosse até o contrário, doutor Felipe, porque as, é, no calor as pessoas transpiram. Então, eu achei que as dermatites, elas é, agravariam mais assim no calor e não então, né? Não, é que tem diversos tipos, Diversos né? tipos, então, mas né? Mas essas dermatites dão uma piorada no inverno. Cada caso Cada é caso, um, caso, um caso, né? É e a questão da nossa pele do rosto? Então, ótimo, agora é um momento propício para a gente começar a fazer os tratamentos estéticos. E na verdade, quem tem a pele oleosa no inverno, ela dá uma melhorada porque parece que você tem a sensação que está sempre limpinho, hum. os poros estão fechadinhos, né? Isso é, isso é uma sensação boa. É sensação, é porque é aquilo que eu comecei quando a gente começou a falar. Se você tem a pele, tem uma retração ali, vai diminuir aquela hidratação. Então, se a pessoa já tem a pele oleosa, Nossa. então ela vai meio que equilibrar. Mas aí, mais uma vez, a gente tem sabonetes de pele oleosa, sabonete de pele mista, sabonete de pele seca. E aí o momento bom para fazer o peeling, já ouviu falar do peeling, né? Opa! Que a gente faz uma renovação celular, a gente tira, dependendo do, da profundidade do peeling, a primeira camada, a segunda camada da pele. E essa é a época ideal. Essa é a época ideal, porque está mais fresquinho, você não vai ficar tão exposta ao sol. Então é uma época boa. Hoje nós temos é, vários tipos de peeling, doutor, doutor vários, Felipe. Vários tipos de peeling. peeling, peeling superficial, peeling médio, peeling profundo. Aí depende da, da pele do paciente, da indicação. Isso, depende da avaliação, o tipo de pele da pessoa, o que, que ela quer. Então a gente tem aqueles peelings que a gente fala que faz na hora do almoço. Então, que é, é coisa rapidinha, você não vai com a máscara embora para casa e a pessoa já vai tendo essa renovação automaticamente. E tem fora que tem muitos produtos agora que a gente pode ir fazendo em casa mesmo, no período noturno a gente faz é, uma rotina de pele, né, que a gente fala. Aí usa o sabonete, usa o hidratante, usa o ácido. O, o ideal do peeling é uma vez ao ano ou pode fazer mais vezes? Não, pode fazer mais vezes. Se você for um paciente que vai cumprir, vai seguir o que o médico fala certinho, tudo bem agora se assim, a ah, paciente não eu vou, trabalho no sol fico muito exposta aí é bom a gente deixar mais para essa época do ano e lembrando né para quem esteja nos assistindo o peeling ele serve tanto para tirar as manchas como para um rejuvenescimento sim ajuda nas manchas ajuda em linhas ruguinhas finas então, dependendo do tipo, ele é muito funcional. Muito funcional. Né? E a pele dá aquela sensação de esticada, você fica com a pele mais iluminada, então é muito legal. O pessoal de casa acho que já está assim, eu aqui já estou, <laughs> ai, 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 eu quero fazer. E lógico, que tem, além do peeling, tem os lasers que a gente faz, tem toxina E botulínica. essa época também. É... Aumenta aumenta muito o número é de dos também, pacientes tudo. indo atrás. As, as próprias cirurgias, a cirurgia das pálpebras, que é interessante fazer nesse, nesse momento. Você está cada vez mais jovem, tá? Não, não mentira. É, ah, dermatologista está <laughs> cada vez mais jovem. Não, a gente se cuida também um pouquinho, né? <laughs> Fala não. um pouquinho pra gente e o cuidado com os cabelos, doutor Felipe. O, que, que, o que, que não se deve fazer nessa época para não complicar ainda mais os cabelos? primeiro lugar, novamente, não ficar muito tempo na água quente porque vai ter Volta a desidratação. Lá, né? é. vai, você vai atrapalhar a cutícula do fio do cabelo, então e o cabelo vai ficar mais ressecado e, e aí você tem que fazer as rotinas do cabelo, do cabelo também. também. Se você tem o cabelo oleoso, depende do tipo, você faz o condicionamento mais mais nas pontas, nunca no couro cabeludo. Certo. Isso aí serve para todos os casos. Todos os casos. Tá? Então aí você tem hoje em dia o um, um, que se você faz aplicação um hidratante, aquelas águas termais, que tudo vão auxiliar no, no fio na hidratação do fio para ficar mais bonito com mais, mais luminosidade a pergunta que não quer calar para a gente encerrar porque infelizmente o nosso tempo é chama e ah, é senão boa. nós iríamos conversar aqui por muito tempo mas a gente vai conversar mais Uau, com certeza. pergunta que não quer calar lavar os cabelos todos os dias é prejudicial para os cabelos ou para a queda de cabelo mito ou verdade mito ou verdade vamos lá não é mito porque depende do tipo do cabelo também se você tem um cabelo oleoso, eu tenho muitos pacientes que têm o cabelo, tantos homens quanto mulheres, que têm o cabelo muito oleoso. Então, é ideal que ela lave ou ele lave esse cabelo todos os dias. Mas o interessante é, na maioria dos casos, você lavar um dia sim um dia não. Né? Principalmente os cabelos compridos, que exigem um pouco mais. Não Mas... quer dizer que isso po potencialize não, a queda de cabelo. Porque não, é né? pior você ficar com o cabelo oleoso, o cabelo sujo, porque daí você obstrui o poro, diminui a, a nutrição ah, capilar. Verdade. E aí pode ter mais casos de queda com o cabelo oleoso do que você lavando. Porque daí você vai lavar, você vai nutrir, você vai fazer outros cuidados para você manter o seu cabelo um espetáculo. Muito obrigada pela sua participação. Tá? Agora aqui é uma intimação, hein? Eu espero por você e pela Carol na nossa festa de final de ano de 21 anos do programa. Que vocês, 21 já? 21, e vocês já participaram quase a minha Quase. Não, Maísa. não, e vocês já participaram, não estavam nem casados. É querido, verdade, né? é verdade. Agora tem que ir, é. deixa as crianças em casa e vocês vão curtir. Tô esperando, hein? Deixa, muito obrigado pelo convite. Agradeço a oportunidade de estar aqui novamente. Estou Quer aberto. deixar algum recado pro pessoal aí de casa? Quem puder nos acompanhar lá, a gente tem um Instagram, Facebook, Felipe Fornari e da Clínica Fornari. Vai acompanhando que a gente dá dicas diárias lá para vocês. Isso é muito bom, Ficar né? Ficar sempre atentos. Isso é muito bom.